aí, Augusto. Vocês entenderam agora, pessoal, por que vocês passam tanto calor dentro dos ônibus quando a gente tá andando por aí? Olha aí, ó. Direto na fibra, ó. Nesse caso aqui, acho que é na lata. Fibra. Direto na fibra. Mas a fibra não esquenta. É, não esquenta tanto, né? Mas esquenta. E aí, gente, tudo bem? Tudo bem? Bom dia? Nós estamos aqui, dele que dele trabalha no nosso busão. O Trovão está sendo desmontado. Olha só como é que estava a sujeira aqui, meu Deus. Isso daqui era uma coisa que nunca tinha sido tirada para limpar. Olha o estado. Ignore a luz aqui. Olha aqui isso. Nossa Senhora. Quanto pó, quanta terra, hein? Meu Deus, isso daqui a gente vai ter que, depois de tirar todas as carcaças aqui, já foi tirada do fundo, da frente, a do teto, agora faltam as laterais abaixo das janelas. Aqui, ó, faltam as laterais aqui embaixo da janela, toda ela. Nós vamos tirar isso daqui. Vamos ter que entrar de lava-jato aqui para deixar o negócio do jeito, né? Fazer uma boa uma lavagem completa, deixar tudo lavadinho, depois testar a elétrica para ver se não nada estragou por causa da água, sabe como é que é? Testar a elétrica toda de novo, isolar algumas partes elétricas que eu estou vendo os fios aparecendo ali, fazer um chicotinho bacana, para depois começar a fazer o isolamento térmico aí do nosso bus. Beleza? Está verificando, aventureiros, aonde que chove para dentro, onde é a infiltração. Então, aventureiros, aqui pinga bastante, joga muito mais água ali um pouquinho. Aqui nos fios, aqui na parte que o Alexandre já tirou ali, então vai isolar ali, não tem importância. Agora a gente está descobrindo aqui. Se tem mais algum vazamento, mas a princípio é na calha ali pro lado de fora. Tá jogando água aqui em cima no teto, eu também joguei um pouco, mas a princípio é ali. Agora a gente tá vendo nas janelas, aventureiros, se tem algum vazamento.
aventureiros, tudo bem com vocês? Mais um dia de construção, melhor, desconstrução. Demolimos o vivente, aventureiros, olha, olha o estado que tá. Tá sem a porta lateral ali onde seria o porta-malas. O gaúcho tá ali com um pedaço da clarabóia, mas vamos chegar um pouquinho aqui pra vocês dar uma analisada. Fio pelo chão, essa porta que não saiu ainda, aventureiros, mas vai sair. Vou dar uma viradinha na câmera aqui pra vocês verem o que que tá acontecendo. Então vamos entrar, olha só, aventureiros. Sem os bancos, totalmente limpo, tá? Só umas cadeiras que nós colocamos aqui pra auxiliar. Olha só as laterais. Em cima só fio, fio, fio ali que sobrou. Em cima não tem mais nada, ó, aventureiros. Olha as laterais. Olha só, gente, que eu tirei. E ali tá o gaúcho. E que é isso aí, gaúcho? Isso daqui é a moldura que vai aqui nessa clarabóia. As duas clarabóias do bus a gente vai deixar. Então essas moldurinhas elas vão aqui, ó. Só que eu preciso, como elas vêm essa parte aqui muito coladas aqui, como, como aquela, elas vêm bem coladinha assim, e aí vai vir o forro, e tem que entrar aqui dentro. Então eu tenho que dar uma baixadinha nela aqui, ó, pra ficar massa. E elas quebram quando tira, tá muito ressecado. Não sei se vai dar pra aproveitar. Tô até com medo de tirar aquela outra daí. Vamos ter que ver. Aqui foi tirada a porta do porta-malas, ó, aventureiro. Mas tem um esquema diferente, então por isso que a gente tirou. Essa janela aqui a gente vai tirar totalmente. É, hoje essa janela vai sair fora. Hoje, aventureiros, hoje eu vou gravar então mais um processo de demolição do vivente. Quer dizer, do bus. Quem viu o vídeo anterior já sabe o nome do... Do bus, né? Hã? E que é que tu tá... Quem viu o vídeo anterior sabe o nome do trovão. já tá dizendo como é que é o nome? É o trovão. Trovão dourado, né, aventureiros? O que tá fazendo aí, Miliante? Sabia que é a porta do trovão, essa aí? Do porta-malas? Tu não vai fazer xixi aí, guri? É, tu não te fresqueia. Então era isso, aventureiros. Esse processo de demolição, né, de construção, eu acho, acredito que seja a parte mais difícil da processo de construção, é a desconstrução, né, gaúcho? É, é um processo mais chato, né? É você saber como é que você está lidando, você dá uma olhada, ver onde que você precisa fazer todas as paradas, regularizar, tirar a infiltração, mexer daqui, tirar a elétrica. Olha só aqui essa elétrica mesmo aqui. Isso aqui era um antigo rádio do carro que ia aqui, o nosso. Uhum. A gente vai utilizar para pouca coisa. Então tem coisas que tem que sair, tem coisas que vão continuar e você tem que fazer isso daí tudo antes, porque depois não dá para mexer mais, né? Isso. Então, fora o barro, né, que tinha aqui, que nós lavamos com mangueira. Aquela traseira ali tinha barro de quilo. Vou mostrar aqui, se dá pra ver onde tem os buraquinhos aqui, onde passa a terra. Não para, não vai focar. É, mas dá pra ver, sim. Tá cheio de espaços ali, né, aventureza, onde vem a terra. Então nós vamos passar PU, depois vamos passar a manta líquida onde, gaúcho? Além do PU. A PU vai ser colocado naqueles buracos lá atrás, onde tem... Eu tô vendo se passa PU, se passa, bota espuma expansiva. Acho que vai ser espuma expansiva, que é mais fácil, para preencher os espaços, para não entrar mais terra ali para trás. Uhum. E aí a manta líquida a gente vai passar em algumas emendas. Esse teto aqui, ele vem uma peça inteira de fibra, desde aqui onde está minha mão. Desde aqui até lá atrás, e aí vem a frente inteira e a traseira inteira, e vai uma emenda de fora a fora, aqui e lá atrás. Lá atrás e aqui. Uhum. Então vai ser passada uma manta líquida só nessa parte por cima. A gente passa duas fitas e passa a manta líquida, umas 4, 5 mãos nessa parte. E umas quantas mãos aqui também, onde tem aqui, ó. Não sei se dá pra ver os fiozinhos aqui, ó. Olha só. Ó, aqui
aqui são as mangueirinhas da porta que vai sair. Aqui tem fios, ó. Aqui sobe para uma sinaleirinha daquelas olho de gato que vai na frente do carro. Aqui são mais três e lá na ponta mais um. Então, isso é feito lá por cima, que tá pingando água aqui. E a calha, né? E aqui também tem outro vazamentinho por aqui, eu acredito que seja por aqui. Parece que um dia quebraram isso aqui. E ela cai aqui e sai aqui. Aqui quebrou um dia isso aqui, ó. Ó. Lugar encostando. É com nós. Depois, na hora de montar, se for a peça, dá pra vender ainda. Cara, que esborracha. Deve ter uns R$500 só de borracha. Deve ser uns 5 mil de borracha. Bom, gente, então aqui a gente tá com os vidros aqui do Trovão. Retiramos todos os vidros que são móveis. Os vidros que são móveis, aqueles da parte superior da janela, aqui embaixo, eles são fixos, em cima são móveis. Eles foram retirados aqui, como vocês podem ver, tá bem sujo, ó. Marca de ferrugem, terra. Esses vidros estão aí há 20 anos no lugar e nunca saíram. As borrachas também a gente vai aproveitar para lavar. E por que que a gente tirou esses vidros? Porque eles são móveis. E a gente quer colocar isso filme neles, quer filmar eles com a película, até porque a película o pessoal não vai enxergar para dentro, e também a película ela ataca bastante dos raios solares, entende? Então vai servir como isolamento térmico. E a gente já teve experiência em outros veículos, em outros ônibus que a gente montou, que a película começa a sair por causa da sujeira do vidro. Então no lugar fica muito difícil de limpar, porque eles são móveis, tem aquelas partes que transpassam uma pelas outras, tu não consegue limpar, simplesmente não limpa, e as borrachas só tirando para trocar ou lavar ou coisa assim, né? Então a gente vai botar película em todos os nossos vidros móveis ali e nos fixos aqui também. Esse lado de cá a gente pretende fazer aqui uma dinette bem grande desse lado. A gente vai só botar película também, G3, 4, G5, não sei qual, vamos ver. Mas a gente vai botar película aqui e nos de cima que a gente tirou para limpar. Do lado de lá, essa parte de baixo, ela não vai ser colocada película, porque ela não vai aparecer. Vai ficar a bancada da cozinha, então ela vai ser uma bancada com vidro bem preto. Ali a gente vai colocar, acho que um adesivo preto, para proteger e para fechar. E aí aqui, depois de limpar bem os vidros, comprar as borrachas que não estiverem boas e limpar as que estão boas, é montar tudo, né? Botar película nos vidros e montar tudo e tranquilo, só botar no lugar. Uhum. Lá foi tirada a janela. Lá. Lá a gente retirou a janela porque ali vai ser o nosso banheiro. Então, já dando spoiler para o vídeo de como que será a casa, vocês já viram que o banheiro vai ser ali. Agora, matutem. Se o banheiro vai ser ali, onde vai ser a cama e onde que será o salão do ônibus. Pro bom entendedor, pingo a letra, né?